Doutor Herbert, uma reunião aqui, reunindo diretores de escolas, para trabalhar uma campanha contra as drogas, né? Consegue participando aqui também e, obviamente, dependerá de recursos, né? Onde entra aí também o Ministério Público na sua área, né? É, exatamente, Aparício. Iniciativa, parabenizar também a colega, né, a doutora Roberta, promotora de justiça criminal. E em conversas decidimos desenvolver um projeto nessa área sensível à causa de Juara, que tem apresentado altos índices de envolvimento de crianças e adolescentes com esse mundo das drogas. Então, convocamos aí a comunidade escolar para tentar implementar de fato um projeto e premiar as boas práticas e as boas iniciativas. Então, contaremos com recursos, sobretudo das verbas do fundo Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, que em regra nos ajudará a viabilizar essas premiações que serão ofertadas. Na verdade, tirar das drogas é um pouco difícil, já é outra conversa, né? A campanha é justamente para evitar que entrem mais pessoas na droga, porque aumentaria o mercado e o tráfico, né? É, exatamente, Aparício. A gente não pode trabalhar só da forma repressiva. É bastante importante nós trabalharmos também essa questão preventiva, uma questão de conscientização, de esclarecimento a respeito dos malefícios que esse tipo de substância causa nas nossas crianças e nos nossos adolescentes. Obviamente que os recursos, né, virão, o Ministério Público já, né, deverá aportar isso através de TACs, né, coisa assim. Exatamente, além da gente poder contar com as verbas do Fundo Municipal, aportaremos também verbas oriundas de transação penal por meio da Promotoria de Justiça Criminal e também por meio de TACs celebrados junto à Promotoria de Justiça Civil.